Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com The Sing. E agora vamos jogar pra valer ou não vamos? Só vai depender de vocês, tá? Eu não ia iniciar uma nova série, eu ia parar no episódio 4 mesmo do jogo, tá? Só que os membros lá no chat pediram pra eu, né, continuar. Então vou fazer o seguinte, eu vou fazer um teste aqui com vocês, beleza? Eu vou iniciar essa nova série, é uma série que vai ser mais densa, né? Vai ser uma gameplay mais densa, então ela vai vir já cheia de informação sobre o jogo, né? Eu já fui bem longe no jogo, num outro save. O jogo é denso, o jogo em si é muito denso, tá? Então tem muita coisa no jogo, mesmo ele sendo Early Access, ele tem uma quantidade avassaladora, assim, de coisas para serem feitas nele, né? Fora a parte da fábrica, tá? Fora a parte da fábrica, falando da parte de exploração, da parte de pesquisa. A pesquisa do jogo é imensa, é absurdo o tamanho da pesquisa do jogo, certo? Então, antes de mais nada, gostaria de lembrar a todos que membros prata ou superior têm acesso antecipado aos vídeos, inclusive dessa série aqui que eu vou estar começando agora. Eu vou gravar alguns vídeos dela e dependendo como for a resposta de vocês aí no canal sobre o jogo, eu dou continuidade, senão eu só vou parar de novo, tá? Beleza? Então, tá combinado? Deixa like no vídeo, comenta, deixa sua dúvida aí se você tiver, deixa sua dica se você quiser também, que é bem-vinda também. Só que assim, né? Eu não consigo responder a todos, mas deixa aí que ajuda o canal. Beleza? Então, vamos lá. Vai ser esse primeiro episódio aqui e os demais também, por diversas vezes eu vou explicar o que eu tô fazendo, porque o que acontece? O jogo acabou saindo muito caro. Né, o jogo saiu acho que por R$ 75, R$ 75, alguma coisa assim, e com 15% de desconto. E os desenvolvedores já deixaram claro que o jogo vai aumentar quando sair 1.0. Então é provável que esse jogo chegue aí a R$ 100, tá? Então se prepara aí, galera. Mas é mais ou menos assim, né? Eu vou jogar essa série aqui para quem não vai conseguir jogar o jogo, tá? Ou por motivos pessoais, ou porque não quer comprar, tá? Ou porque o PC não aguenta, tal, entendeu? Então vai ser pra essa galera que eu vou estar jogando, beleza? Então, vamos lá. Vou começar um novo jogo aqui, certo? Então, eu não vou no tutorial mais, eu vou no modo aqui free play. Eita, três. Vamos colocar aqui uma seed aleatória. O modo de jogo, o que, que eu aconselho pra vocês, tá? Eu aconselho no modo de jogo começar no passivo. Por quê? Porque o passivo, ele permite que você faça tudo o que você quer e deixe tudo preparado, o que você quer preparar no jogo, para depois você atacar os bugs, né, que são os insetos. Depois que você ataca eles, eles passam a ser hostis e não muda mais, tá? E o agressivo, eles vão atacar você a qualquer momento, certo? A partir de que começou o jogo, eles vão vir para cima da sua base, na verdade. No modo hostil, eles só atacam se você passar perto, tá? E no passivo, eles não atacam. Então, vamos começar no passivo e no momento oportuno da série, a gente vai pro combate. Beleza? Abundância de recursos, eu vou passar ela pro alto, tá? Porque é um saco o recurso no jogo, certo? E o restante, eu vou deixar normal. Beleza? Então, vamos jogar, vambora. O jogo não tem muito o que ser falado, né, a respeito. Então, vamos lá. No início aqui, sai fora, Eliane. Não gosto de você. No início aqui, o ideal é que a gente encontre uma boa reserva de ferro, né, e de cristal também. O cristal, ok, ele tem a sua relevância, ele é importante, tá? Mas o ferro você vai gastar muito mais aqui no início. Eu tô vendo uma reserva boa de ferro aqui. Vamos dar uma pirulitada por aqui, ó. Vou segurar o shift aqui e sair clicando. Que aí eles já vão dando continuidade aqui na exploração aqui pra mim em volta aqui. Se eu achar um lugar bom pra começar, a gente começa. Se não, aquele abraço, né? Acho que eles não vão aguentar muito não rodeando aqui. Vamos ver aqui, ó. Coloquei eles para rodear aqui em volta. Então temos cristal aqui, mas é tudo no chão, ó. Recurso espalhado. Cadê aqui o cara? Vamos procurar mais para cá um pouquinho. Aqui é só recurso no chão mesmo. Eu tô tentando achar uma boa reserva de metal. Tá vendo aqui, ó? Tem duas. Não, tem duas aqui, razoavelmente grande. Mas cristal tá meio ruim, né? A de cristal tá meio ruim. Vou puxar esse cara pra cá. Queria achar uma de cristal boa, peraí. Pronto, ó, tá vendo? Uma exploraçãozinha aqui no início aqui já me deu aqui uma bela recompensa aqui, ó. Eu achei um depósito grande de minério de metal com quase 7k de minério de metal ao lado de um bloco de cristal de 10k, tá? Então vai ser... E fora isso, tem mais metal aqui e mais cristal aqui, ó. Então aqui é um ótimo começo.
e não ficou tão longe da reserva de ferro inicial ali, tá? Mas é interessante ter isso perto. Fora isso, né? Aqui nós já temos aqui à nossa disposição aqui, ó, um bloco de sílica, né? De areia de sílica gigantesco ali. Então vamos puxar para cá, certo? Vamos trazer todo mundo para cá. Cadê tu, meu filho? Vem para cá. Ó, mais um bloco grande ali. Vem para cá você e você também. E eles já fizeram a exploração inicial aí. Cala a boca, não apertei nada para você. Vamos trazer essa galera para cá, certo? E aqui eu já consigo fundar a minha base, que eu vou colocar ela num ponto estratégico aqui, que ela tem 3 de tamanho. Eu vou colocar ela aqui ao lado. Na verdade, eu vou pôr ela aqui, ó. Ah, ela não cabe aqui, filha da mãe. Aqui ela cabe. Tá, acho que aqui tá bom. Acho que aqui tá bom. Montar ela aqui, do ladinho do minério de metal mesmo. Certo? E... tem mais alguém? Faltou alguém? O jogo é claro mesmo, tá? Eu já expliquei isso já, é do jogo mesmo, mas eu dei uma amenizada aí pra vocês na edição. O problema é que talvez a noite fique um pouco escuro demais, mas eu acho que não vai ter problema não. Então com a nossa base estabelecida, né, o que eu preciso? Preciso começar a minerar o ferro, né, e também o cristal logo mais, né. Cadê meu outro robôzinho? Ixi, tá chegando aqui sem energia já o bicho. Como é que tá a minha disposição energética? Tá, beleza, ele já entrou aqui no raio, né, temos 500 de energia aqui da célula de energia que fica no centro de comando. Então já é um início já. Certo? O que eu posso fazer aqui no início aqui, ó? Deixa eu botar pra extrair aqui cristal também. Apesar que o legal é extrair com os dois aqui, ó. Porque vamos precisar bastante, ó. Aí ele fala ali pra fabricar um... pra fazer um fabricador, né? Vamos aqui, ó. Então com o fabricador, a gente pode iniciar nosso processo de fazer o nosso montador. Só que pra fazer o montador, eu preciso da chapa, né? Dessa chapa aqui, a placa de metal. Pra fazer a placa de metal, eu preciso da barra de metal. Tá? Essa receita que eu acho bem desbalanceada, tá? Duas barras de metal pra fazer uma placa de metal. Mas, mano, fazer o quê, né? É do jogo, tá aí. Certo? E pra isso, vamos iniciar a nossa fábrica. Isso aqui é recurso espalhado, né? Muito bom. Então, beleza. Vamos começar ela pra cá, ó. Tá? Não tenha... como é que eu posso dizer? Medo, tá? Pera aí que eu tenho que botar pra fazer barra de metal aqui primeiro, né? Na nossa base aqui. Não tenha medo, tá? De... expandir no jogo, certo? Vai na fé, pode expandir, que o jogo é grande, o jogo é denso, vai precisar de muita produção, de muita coisa, vai ficar gigante sua base se você chegar até o endgame, tá? O endgame atual do jogo. Se você chegar até lá, vai ficar realmente gigantesco. Então vamos lá, vamos começar aqui. O que eu preciso para fazer o chão aqui, ó? Eu preciso de cristal e de barras, certo? Então, ao invés de fazer isso, o que eu vou fazer? Eu acho que eu já consigo fazer mais um desse, né? Já tá vendo? Já consigo fazer mais um fabricador. Então, já saca mais um fabricador. Beleza. E aí, continuar a fazer aqui, ó. Barra, certo? E esse fabricador vem pra cá. E aqui, barra também. Já podia começar a fazer placa, né? A extração no início é muito lenta, não tem o que fazer. Então, vamos jogar esse cara pra cá. Pode despejar tudo lá dentro. Certo? E pode começar a extração já de cristal. Eu também vou precisar. Por que que é importante investir nisso aqui no início? Porque aí eu consigo fazer as minhas próprias... os meus próprios fabricadores para aumentar bastante essa minha produção inicial de barras de metal. Então eu tava pensando mais ou menos aqui, ó. Colocar aqui nesse início aqui. Pode ser aqui nesse ponto aqui, ó. Uma, duas... fazer em linha reta para lá, depois eu vou mudando, né? 3, 4, 5, 6 para começar, certo? Já tem bastante barra de metal já guardadinha lá dentro. E aí agora eu já começo a fabricar os meus fabricadores, né? Porque eu preciso de 6 ali, pelo menos por enquanto. Então vou colocar aqui 6 para ser fabricado, ó. Rapidinho eles são fabricados e eu já vou instalando ali neles ali. Tá? E aí vamos falar um pouquinho agora sobre copy cola, né? Eu já construí aqui assim, mas eu vou mostrar para vocês outra maneira também que não tá descrito nos arquivos do jogo, digamos assim, né? Ó, já tem 2 aqui disponível, ó. Já traz para cá. Tem 6 já aqui no início. E aqui eu já faço a minha primeira receita, que é a receita de barras de metal, certo? Copia e cola. É C, né? Aperta o C em cima da estrutura e o V na estrutura que você quer copiar a receita. A gente vem com uma torreta pequena aqui, ó. Eu vou colocar ela aqui, mas não precisa, tá? Não faz diferença não, porque a gente não vai
ser atacado agora. Então a torreta pequena aqui atual aqui não faz muita diferença não. Ó, já anoiteceu. Espero que não tenha ficado escuro demais pra vocês. Eu tive que dar uma mexida aqui de novo aqui, que a noite ficou meio ruim a tela. Então já dei uma ajeitada aqui já. E aí vamos colocar aqui e botar esse troço aqui pra fabricar, certo? É, esse cara aqui, ele já tá com bastante cristal aqui. Vamos liberar esse cristal? Posso colocar ele pra largar aqui dentro, ó. Dessa forma, e aí vem pra cá. E você também, ó. Quando você estiver cheio, você larga aqui dentro também o material. Aí, bom. Certo? Por que que eu fiz isso? Porque eu vou copiar a receita aqui, vou colar. Certo? Comecei com 6. E ao lado dele aqui, eu já vou puxar uma fabricação de... Deixa eu ver. É que aqui, ó. Vamos fazer o montador. Que aí com o montador eu já começo a montar os meus equipamentos de mineração para me ajudar, né? E os meus robôs também depois com o braço de construção. Mas acho que com o montador aqui eu já consigo fazer alguma coisa. Deixa eu só fazer as placas primeiro, né? Antes que eu esqueça. Então aqui eu vou colocar 1, 2, 3 de placas por enquanto. Tá? Isso aqui, mano, isso aqui não é nada. Isso aqui não é um... Não é um respiro do que precisa para esse troço aqui funcionar. Ó, já saiu aqui as 3 novas montadoras. Fabricador, na verdade, né? E agora sim podemos ir para as placas de metal. Certo? Então, placa de metal, copia, cola e cola. Então, temos aqui já 2 produções, né? 6 fábricas de barra de metal, que já está produzindo ali, ó. E 3 de placas de metal. Agora, com as placas de metal em mão, né? Agora sim eu posso fazer o meu fabricador. Certo? Vou meter logo 2 aqui já de começo, dessa forma. Certo? Lembrando que os fabricadores, né, eles são de tamanho médio, né, um componente médio. Então, no início do jogo, o único lugar onde você consegue acoplar um fabricador é no seu centro de comando, tá? Até você ter a pesquisa necessária, tá? O único local onde você vai conseguir encaixar o bicho é aqui, né? Então, não adianta. Né? Os robôs aqui iniciais aqui, eles também vêm com slot pequeno. Tá, então não tem onde encaixar, então o único lugar mesmo vai ser aqui no início aqui do jogo, vai ser no seu centro de comando. Então vou meter já logo 2 fabricadores aqui, ó, montador na verdade, né, esse aqui é o montador. E a gente vai mudando conforme as necessidades, porque já eu vou ter que tirar para colocar o uplink, né, que é a antena de uplink, que ela também é médio e o único lugar é no centro de comando atualmente, certo? Então vamos mudar aqui, ó. Aí aqui eu já consigo liberar um robô minerador pré-fabricado, só que ele vai placa de circuito, né? Então, para fazer placa de circuito, o que eu preciso? Olha lá, 3 chapas e 5 cristais. E aí começa agora a ficar gostoso, né, o jogo, né? Agora começa a embaçar. Então vamos fazer 2 fabricações aqui, uma de placa, certo? Que eu vou precisar das placas de qualquer maneira, então eu tenho que começar a produzir. O robô, né, esse robô operário aqui no caso aqui, ele tem várias funções, né, mas ele é lento pra caramba, mas ele é o que você consegue fazer aqui no início do jogo pra te ajudar um pouco com a sua logística, com o montador, né, porque você só consegue fazer os robôs mais avançados depois com o braço robótico, né, que a gente ainda não tem. Então, pra fazer esses robôs aqui, eles vão dar um boost na sua produção inicial. Então, pega o bicho aqui e tome. Certo? Se der pra fazer, vai fazendo, porque já vai auxiliando você aqui no início aqui. E a gente libera esses 2 aqui que estão com o laser de mineração em cima dele pros operários. Por que fazer isso, Marcelo? Porque os batedores, né, eles têm mais slot, eles são mais rápidos, então eles vão ser muito melhor aplicados. Deixa eu até fazer mais uns 2 ou 3. Fazer mais 4 logo. Fazer mais 4 e depois eu faço já os mineradores, porque já começou a faltar cristal já, ó. Já cristal acabou. Então o que eu vou fazer agora? Eu vou pegar esse cara aqui, vou transferir para esse cara aqui a mineração. Olha lá, ó. Certo? Aí eu tenho que... Mano, não esqueça, tá? Eu pausei o jogo não sei para quê. Toda vez que você for fazer alterações no jogo, nos seus mineradores, nos seus bots, tudo que você for fazer, não esquece de zerar, tá? O que tava marcado no cara que você mudou, que você fez a alteração. Porque senão ele vai ficar com essa configuração salva e quando você for ver, tá tudo detonado sua logística, porque você esqueceu de tirar alguma configuração. E você vem pra cá extrair aqui, certo? E daqui você vai mandar pra cá por enquanto. Beleza? Por enquanto tá indo pra cá todo o material que tá sendo extraído. Eu preciso de cristal.
Então você que tem mais slots, quanto eu tenho já de placas e... Bom, como tem bastante, vou mandar os dois pro cristal. Eu fiz robô, e aí agora eu vou fazer um minerador, e eu vou fazendo um por um. Um robô e um minerador, um robô e um minerador, que senão vai encavalar tudo aqui. E aí a gente precisa começar essa extração, não tem jeito. O jogo é cruel no early game, tá? O jogo machuca no early game. Ó, uma dica legal aqui no começo do jogo é a seguinte. Como você precisa que o seu centro de comando faça as coisas muito rápido, que ele que é o que dá o seu boost aqui inicial aqui no jogo aqui, aconselho você vir aqui embaixo aqui, ó, no, na rede logística, clicar com o botão direito e colocar prioridade alta, tá, nele. Só no centro de comando, para os itens ir primeiro para ele, para as coisas ir sendo fabricadas, ó, tá vendo? Porque agora eu já fabriquei ali um minerador, então depois do minerador eu vou fazer um robô, certo? E aí isso vai tendo prioridade e a gente vai aumentando a nossa malha de extração, né? Porque aqui no início aqui extrair é meio complicado mesmo. Olha lá, ó, tá vendo? Já saiu um robô, aí saiu um robô, eu já faço mais um minerador e já equipo um minerador nesse operário aqui, e aí esse aqui já pode ficar aqui, ó. Então, ele ficando aqui, eu já mando ele para colocar as coisas aqui dentro. Então, toda vez que ele encher aqui 20 aqui, ele vai puxar para cá, beleza? O robô batedor aqui, que ele vem no início aqui, que a gente vem com 3, tá? Ele é bem avançado no jogo, tá? Esse robô aqui, na pesquisa, ele tá aqui, ó, em robô, se eu não me engano, o batedor, tá? Então, tem que passar pelo básico, pelo avançado e chegar até aqui para conseguir liberar o batedor. Então, utilize com sabedoria os seus batedores, né? Toma cuidado para não perder eles, porque eles são únicos durante muito tempo. Vamos lá, agora vamos falar um pouquinho sobre a biblioteca, né? Como é que funciona a biblioteca, né? Quem assistiu a live viu mais ou menos ali por cima ali eu explicando, né? Mas para quem não viu, eu vou dar uma explicada aqui meio por cima, mas vai ficar bem inteligível para quem não viu a partir desse momento. Como é que funciona aqui? Aqui na parte da biblioteca aqui, ó, nós temos esquemas que ficam salvos no jogo, certo? Esses esquemas aqui, eles são fábricas que você pode mudar o nome. Por exemplo, eu posso chegar aqui e posso colocar um outro nome aqui nessa fábrica aqui e ele vai aparecer aqui para mim, ó. Certo? Ele vai aparecer aqui essa fábrica com outro nome aqui, eu posso salvar ou não. Tá vendo aqui, ó, prédio sem nome, prédio sem nome. Se eu clicar aqui, eu insiro esse prédio aqui e ele vira, entre aspas, uma blueprint, certo? Só que aqui em cima aqui, ó, a gente tem o prefab, que é uma pré-fabricação. Aqui ficam os robôs. Tá, robôs, pré-fabricação de robôs. Tem até um batedor voador aqui, que é do meu outro save, né? Ele compartilha os comportamentos e os esquemas com todos os saves, tá? Então, o que acontece, ó? Por exemplo, já tem aqui no jogo, ele já te fornece aqui no início aqui, uma pré-fabricação de robô minerador. O que ele precisa? Ele precisa das mesmas peças que faz o robô, certo? O operário, mais um minerador, né? Uma pistolinha para minerar, tá? Então, é nada mais, nada menos que isso. Então, por exemplo, aqui, ó, eu tenho aqui esse batedor que tá com o minerador em cima, ó. Tá vendo que ele tá sem nome nenhum? Se eu colocar aqui o nome dele aqui, batedor minerador, que não faz sentido nenhum, mas só para vocês entenderem. E apertei o Enter aqui, ó, quando eu for na biblioteca, aqui, ó, o batedor minerador apareceu aqui embaixo, ó. Se eu clicar aqui, ó, salvar seleção atual, ele fica disponível para mim aqui agora e eu posso fazer alterações nele a hora que eu quiser antes de fabricar, tá? Então o prefab é isso, auxilia muito mais para frente, tá? Ajuda muito mesmo, certo? Então eu vou deletar isso aqui que eu não quero, certo? Não quero um batedor minerador, não faz sentido nenhum. Estão continuando fabricando, então vamos lá, vamos fazer aqui uma fabricação de um... Já tem, o jogo já me mandou um pré-fabricado, né? Então só colocar aqui para fazer. Acho que eu já tenho todos os materiais ou não? Não, tô entregando. E é só aguardar que ele já sai prontinho já com a pistolinha de mineração e tudo. Que eu tô precisando de mais gente extraindo ferro, né? Tá embaçado aqui. Ah, tá. É verdade, né? Eu posso, ainda por cima, como ele vai ser construído aqui, eu posso fazer o seguinte. Pera, deixa eu cancelar a construção dele. Eu posso vir aqui, ó, na biblioteca, como eu falei, certo? Ele já tá aqui, ó. Robô minerador pré-fabricado, que é esse aqui. Eu não posso fazer alteração nele, porque eu acho que ele já está salvo aqui. Mas se eu copiar ele aqui para a área de transferência, ó, ele aparece aqui embaixo. E se eu colar aqui... Aí, tá vendo? Agora eu posso alterar ele. Ó. É que eu não posso mudar esse que já vem no jogo, eu acho. Esses daqui que já vem aqui em cima que eu não posso alterar. Mas esse daqui eu posso. Então, o que eu posso fazer nessa pré-fabricação desses robôs aqui? Eu posso falar para ele que... Aqui ele já está marcado, né? Que o ferro é para ficar mostrando
o que ele tá extraindo. Mas eu posso falar para ele: não, você não vai extrair ferro, você não vai extrair nada. Aqui, ó, posso fazer isso aqui, ó. Não quero que ele saia com nenhum tipo de extração. Mas eu quero, por exemplo, que ele mande os recursos pro centro de comando. Olha lá, eu posso puxar para cá, ó. E ele vai ficar. Ué, não vai mudar? Aí. O jogo me trollando. Ele não tá deixando arrastar pro centro de comando. Aqui o material vai pro centro de comando. Mas tudo bem, vocês entenderam. Tava dando para fazer. Não sei o que aconteceu, que agora não tá dando mais, tá? Mas beleza, então tá salvo aqui nosso robô minerador. É só vir aqui agora, né, e fabricar. Agora sim, ele já vai ser fabricado direto. Ele veio sem nada, né? O que que eu fiz aqui? Eu tirei a pistolinha dele? Não. Salvou um outro ali que não tinha nada a ver. Será que é esse aqui? Acho que é esse de baixo aqui. Mas não tem problema, não. É esse aqui, ó. É esse aqui, já com a pistolinha na cabeça. Certo? Eu não salvei, né? Então ele vai vir já com a extração de ferro já. Ó, como ele foi um prefab e ele já saiu com tudo configurado, o que que aconteceu? Assim que ele foi fabricado, ele já saiu extraindo, ó. Então ele já veio para extração de ferro. Então o que que eu preciso agora? Eu preciso de mais uma pistolinha de mineração, certo? E depois mais um prefab, que aí ele já sai prontinho para ser utilizado, né? Porque ele já estava com as configurações salvas. Então se você se manter nisso no início do jogo, vai agilizar bastante para você. Esperar eles terminar aqui e colocar mais uns 5, pelo menos, mirando ferro aqui, para dar conta de encher esses buffers aqui para a gente começar a organizar. Reparem que apenas um operário, né, minerando ali o cristal aqui no início do jogo aqui, entre aspas, tá dando conta, né? Então a demanda por metal é muito maior do que por cristal. Mas depois meio que iguala, tá? Mais para frente. Pronto, acho que já tem minerador o suficiente, dois, seis mineradores aqui e três no cristal. Vamos começar a dar uma organizada aqui. Eu vou fazer um armazenamento aqui, ó. Na verdade, vou pôr um para trás. Esse armazenamento aqui. Deixa o menino construir o armazenamento, pô. Aí, obrigado. Certo? E aí, esses três aqui, eles vão passar a minerar aqui, ó. Eles vão passar a minerar. A minerar não, a entregar aqui, ó. Então, contra o botão direito, agora eles entregam aqui. Tudo que eles minerarem, eles vão entregar nesse cara aqui. Certo? Olha lá, tá marcadinho certinho. O que que eu aconselho para vocês? Separem seus grupos de mineração e de robôs. Como assim separa, Marcelo? Eu vou selecionar esses três aqui, certo? E a partir de agora, eu vou dar um Ctrl 1 nesses caras aqui, ó. Ctrl 1. O que que tá no Ctrl 1? Ctrl 1 tá toda a minha mineração de cristal, certo? E vou fazer a mesma coisa com os robôs aqui, ó. Mineradores de metal, certo? Vou dar o Ctrl 2. Então, se eu apertar. Opa! Se eu apertar 1. Eu seleciono automaticamente os três que estão ali. E se eu apertar 2, eu seleciono automaticamente os seis que estão no metal. Isso é importantíssimo mais pra frente do jogo, tá? Separar dessa forma, porque vira uma loucura. Porque você não consegue separar suas seleções. Se eu fizer isso aqui, por exemplo, aqui, ó, eu não consigo separar só robôs ou só construções, ó. Se eu apertar aqui qualquer botão aqui em cima, Ctrl, Alt, tanto faz, ó, não importa. Você não consegue, porque é um comando comum esse de RTS, por exemplo. Você seleciona tudo que está na tela, ou então você dá dois cliques em alguém específico, né? Dois cliques no robô minerador segurando Shift, por exemplo, você selecionaria todos os robôs mineradores que estão no alcance. Mas isso não tem no jogo ainda. Então, separe em grupos, tá? Então, o grupo 1 tá cristal e grupo 2 tá metal. Por que que isso é importante? Porque depois, quando eu for movimentar esses caras para outro lugar, vai ficar muito mais fácil. E conforme eu for colocando mais caras nesse grupo aqui, fica mais fácil também. Porque se eu apertar o 2 e eu quiser passar um robô para cá, né? Eu seguro Shift e coloco esse cara aqui, por exemplo, ó. E aí eu apertaria Ctrl 2 de novo, salvaria esse cara junto. Mas eu não quero isso. Então, se eu não apertar Ctrl 2 de novo, não salva por cima, tá? Então, é importantíssimo tomar cuidado com esse tipo de coisa, tá? Então, vou fazer um armazenamento aqui pra gente começar a organizar essa bagaça. Vou fazer dois, na verdade, um aqui, ó. Dois armazenamentos. Deixa eles construir aí, pô. Aí. Certo? E a partir de agora, vem pra cá o minério. Então, o minério de metal, né? Então, vou apertar o 2, eu selecionei todos, Ctrl, botão direito, aqui, ó. Tá? E aí, esse daqui. Na verdade, eu vou mudar para cá, ó. Ctrl e o botão direito aqui. Como aqui no começo a gente não tem muitas opções de automação, né? O que que eu posso fazer aqui? Eu posso falar. Todos estão trazendo para cá, ó. Olha lá, ó. Todos estão trazendo para esse aqui. Eu posso falar que esse aqui compartilha com esse aqui, ó. E aí eles vão jogar. Quem está responsável pela logística na base vai jogar para cá se não tiver espaço, né? Se aqui, conforme tiver espaço aqui, eles vão jogando para cá e depois
faz toda essa parte de cá. Não tem muito problema que no início você fazer as coisas dessa maneira, porque depois, mais pra frente, a gente vai liberar formas de logística que são muito melhores, como, por exemplo, o inventário compartilhado, né, para trocar entre as fábricas que estão adjacentes. Depois, mais pra frente ainda no jogo, tem os drones, né, tem uma estação de drone que você coloca, que ela pega uma área gigante em volta, e esses drones trabalham fazendo todas as requisições que tem na área. Então, por exemplo, isso aqui, ó, vai, vamos dar um exemplo. Isso aqui fabrica utilizando o minério de metal. Então, eu travaria esse item aqui, ó, travar item nesse espaço, e aqui eu faria uma solicitação, né? Nesse cara aqui eu faria uma solicitação de minério de metal infinito. Dessa forma, né? Que não dá para colocar agora porque não tem espaço reserva, né? Mas eu tiraria isso aqui e faria uma solicitação infinita. Os drones iam ficar jogando minério de metal aqui enquanto tivesse espaço nesse slot aqui, porque esses outros slots eu travaria para barra de metal, né? Porque senão ele fica entregando minério. Tem que tomar cuidado com essas configurações, viu? Porque senão ele ia entregar minério de metal infinitamente aqui e você não ia ter espaço para produção, certo? O meu consumo energético ainda tá baixo. Mas eu acho que quando chega no pico tá quase passando de 500. Então vamos fazer o seguinte, ó. Vamos terminar esse episódio fazendo já aqui a antena de uplink. Vou colocar para fazer aqui. Eu tenho algumas placas de circuito. Bom, eles já extraíram aqui cristal suficiente. Deixa eu passar eles para essa extração de metal aqui para eles continuarem. Tá vendo? Ó, aqui, por exemplo, ó, se eu fosse trocar aqui agora, eu apertaria o 2, seguraria o shift, selecionaria esses dois aqui, e agora Ctrl 2 de novo. E agora todos eles, ó lá, fazem parte da minha extração de metal, porque agora eu vou clicar aqui, ó, pimba, certo? Só que esses daqui, ó, eles estão com configuração de inventário para esse aqui. Então eu tenho que segurar o Ctrl e mandar que eles coloquem aqui, mas se eu colocar agora eles vão jogar o cristal aqui, mas não tem problema, tá? Ó lá, vou jogar o cristal para cá para eles continuarem a extração, porque vou continuar a gastação aqui. A antena foi feita? Não tem espaço, né? Deixa eu passar um pouco desse minério pra cá, porque eles acabaram trazendo muito. E não tem problema, tá? Já eu vou gastar todo esse cristal, eles tiram daqui automático pra mim. Tá lá, a antena tá sendo fabricada. Tem alguém ainda que tá trazendo metal pra cá? Não, né? Não. Então esse metal aqui tem que vir pra cá também, ó, pra liberar espaço aqui pra mim. Ó, a antena pronta. Puxa a bichona pra cá. E aí vamos iniciar nossa pesquisa. Primeira pesquisa. Essa pesquisa aqui libera a placa reforçada e ela é meio que obrigatória para as demais, se eu não me engano. Deixa eu ver. O ideal aqui no início, se você não quiser ter muitos problemas, é rushar a transferência de energia, né? Mas para fazer algumas coisas aqui, precisa da placa de estruturas básicas. Então vamos pesquisar, né? Os sinais vamos deixar para depois, tá? Os sinais, por enquanto, tá tranquilo. E depois a gente já faz energia básica. Certo? E aí já vai ter as placas reforçadas e aí eu já coloco na fila já os painéis solares pra gente não ter muito problema. O capacitor libera aqui junto? Libera junto. O capacitor libera junto com o painel solar. Isso aqui vai dar um boost gigantesco aí no nosso desenvolvimento. Certo? Enquanto eles vão fazendo isso, e eu já tô fazendo pesquisas relacionadas à parte da energia, vamos dar um boost aqui nessas produções aqui. Então vou mudar isso aqui, ó. Aí, como eu tava falando, se você der Ctrl C, não, se você apertar o C em cima de uma estrutura e apertar o V em cima da outra, você copia as configurações. Só que tem uma coisa que não tá escrito em lugar nenhum no jogo, é que se você apertar o C e apertar o V fora de uma construção, você cria a blueprint do que você copiou com todas as configurações. Então eu vou colocar mais 3 aqui e vou copiar essa daqui e vou dar uns 2 de espaço aqui. Toma cuidado para não apertar o V em cima de um robô, tá? Vou dar o V aqui, ó, e aí essa aqui já tá com placas, aí é 2, 4, 6, 8, 10, 12. Então vou dar uns 2 ou 3 de espaço aqui, 3 de espaço, vai. Aí eu vou fazer aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Esse aqui já vem configuradinho já pras placas, tá? E agora eu vou copiar a receita daqui e vou passar pra cá, ó. E eles vão trocar automaticamente aqui, e aqui só vai entrar o minério de metal, certo? Porque aqui eu vou fazer já os dois armazéns, certo? E esses dois armazéns vão ter a configuração de entrada de barras de metal para continuar as fabricações aqui, certo? Então a gente já vai começando a organizar. Pesquisa torando ali, ó, certo? E aí já vai liberar para nós a fabricação da chapa de reforçada, né? Que ela vai entrar aqui, se eu não me engano, ó.
E aí a gente já põe para fabricar aqui chapa e circuito impresso, pelo menos por enquanto, até a gente poder tirar daqui. Porque fazendo essa pesquisa, aqui ó, fazendo essa pesquisa já libera o nosso primeiro prédio que tem uma entrada média. E aí com essa entrada média a gente descentraliza a produção no prédio principal, no edifício principal. Ah tá, e também libera o prédio com dois slots pequeno, tá? Que é muito útil para produção de energia, para mineração. Certo? Porque você dobra a sua capacidade de mineração. Eu acho que eu vou conseguir mostrar pra vocês já. Deixa só terminar essa pesquisa aqui. Só faltou eu colocar pra fazer os fabricadores aqui, né? Eu preciso de 2, 4, 6, 7 fabricadores. Eu preciso colocar 7 aqui. Pimba! E ele vai fabricar rapidinho e já vai terminar as montagens aqui, ó. E aí eu consigo configurar todos esses caras aqui pra jogar pra cá, ó. E aí o nosso prédio responsável pela logística faz esse serviço, ó. Vai construir aqui, ó. Certo? Terminou a pesquisa. Aí eu seleciono todas essas fábricas aqui, né? Pode selecionar assim também, ó. Não tem problema, né? E essas daqui, vou dar um Ctrl e vou clicar com o botão direito aqui, ó. Certo? Aí todos esses depósitos vão mandar pra lá, ó. Vai ficar disponível aqui. E aí esse aqui vai mandar pra cá, certo? E aí vai ficar disponível aqui dois de barra de ferro e aqui tem dois... É que tá enchendo aqui, né? Porque... Oh, por que que você tá minerando isso aí ainda? Dá pra minerar isso aí não, mano. Eu mandei você minerar aqui, ó. Esse aqui tá certo. Esse Zé Ruela aqui tava minerando no lugar errado. Mas tudo bem, já a gente vai começar a gastar cristal. Porque eu já tô pesquisando energia básica, ó. Aí entrou agora placas reforçadas. Certo? Não sei porque que entrou... Ah, tá. Isso aqui é a pesquisa. Viaja não, Marcelo. Placa reforçada, ó. Isso aqui é muito importante, tá? Placa reforçada. Tudo que é referente... as placas, certo? Placa de metal, você vai ter que produzir em larguíssima escala. Tudo que vem do metal, essas placas aqui são usadas em estruturas. Então você vai ter que ter muito disso disponível, tá? Então mantenha seus buffers sempre cheios para você não ter problema na sua evolução, tá? Principalmente as placas de metal, né? E depois as energizadas, que tem as grandes depois. Então mantenha sempre cheio. Esse tá parado porque ele não tem onde pôr as coisas, tá? Mas já ele vai ter, podem ficar tranquilos. Aí, terminou a primeira pesquisa, ó, transferência de energia. Aí a próxima pesquisa... Não, terminou a pesquisa de energia básica, desculpa. Agora já tá fazendo a transferência de energia. Só que pra fazer a transferência de energia eu preciso das placas, que eu já tô pesquisando agora já, né? Então já tá saindo ali e a pesquisa já tá rolando ao mesmo tempo. Ó, vamos aproveitar que a pesquisa tá rolando aqui. Eu vou mostrar pra vocês a utilidade desse prédio com duas entradas pequenas aqui no início do jogo, ó. Vou passar os meus mineradores pra cá, ó. Certo? Deixa eles aqui pra livrar aqui o espaço aqui pra mim. E aí eu vou construir aqui nessa área aqui, ó. O prédio com duas entradas pequenas. Vou construir um aqui, ó. Depois eu só copio ele, ó. E aí vai travar essa passagem aqui, é claro, né? Deixa só eles construírem aqui. Ó, vocês lembram que eu falei de deixar salvo as suas equipes de mineração? Olha aí, ó. Eles já se misturaram tudo aqui no meio aqui agora. Como é que eu ia encontrar esses caras? Eu ia ter que sair clicando um por um para que isso acontecesse, tá? Então, aí eu posso, por exemplo, para tirar essas armas que estão em cima deles aqui, deixa eu só fazer o seguinte aqui, ó. Deixa eu pegar eles aqui. Eles estão no 2, né? Certo? Vou passar eles para cá, ó. Trazer eles para cá. Certo? E esses dois daqui eu já posso tirar a arma deles. Então, eu vou colocar a arma aqui, ó. Nesse aqui. E esse aqui eu vou colocar a arma aqui, ó. Dessa forma. Certo? Lembrando que eles estão tudo configurado para trazer para cá. Qualquer coisa que eles tenham no inventário, eles vão tentar trazer para cá. Então, vou apertar o 2 de novo e vou clicar com o direito aqui, ó, para tirar daqui. Então, eles não têm mais configuração de armazenagem, tá? Eles estão livres na base agora para fazer a parte logística. Aí, ó, o que eu falei para vocês disso aqui ser uma eficiência maior na mineração. Porque num slot só onde você teria um robô minerando, você consegue minerar com dois, ó. Olha lá. Você consegue minerar com duas armas ao mesmo tempo. E aí eu posso colocar para trazer isso aqui para cá, ó. Olha lá, não veio? Aí, agora veio. Certo? E aí vai trazer o material para cá. Aí eu copio esse cara aqui, certo? E coloco outro aqui, ó. Por que que eles não vão construir aqui? Porque eu não tenho a pistolinha de mineração disponível. Então eu vou disponibilizar aqui, ó, no centro de comando. Que eles vão conseguir entregar lá e continuar essa parte, ó. Traz para cá. Certo? E aí eles vão disponibilizar ali, ó. E deixa minerando aqui, tá? Isso aqui é ótimo para essas construções, para esses depósitos gigantescos, tá? De metal, de cristal, de areia, de obsidiana mais para frente, cristal de praga, todos esses extraíveis, né? Mineráveis, né? Na verdade,
Isso aqui ajuda bastante, tá vendo? Isso aqui tá contando como quatro drones trabalhando. E minha energia pingolou. Certo? E aí agora eu posso trocar. Tá vendo? Estou mandando pro mesmo lugar, mas esse aqui pode ser aqui, ó. Olha lá, cada um vai mandar pra um e sem problema. Que aí eles estão. Na verdade, se eu colocar aqui. É que se eu colocar aqui, ele vai. Deixa eu ver. É que por enquanto eu dependo do trabalho dos bots, né? Pra levar as coisas de um lado pro outro. Mas a partir do momento que liberar essa pesquisa. Cadê? Ih, é lá na. Aqui, ó. Essa pesquisa aqui, nanorobôs. A gente libera o transportador portátil. E com esse cara aqui, a transferência é automática. Não precisa mais dos drones pra transferir material. Então isso aqui ajuda muito na logística. Beleza, então acho que pro primeiro episódio tá de bom tamanho, certo? Eles estão trazendo o quê pra cá? O que é isso aqui na ponta aqui? Tá vazio? O que é isso aqui? Um item diferente aqui na ponta? Eles estão trazendo as barras de metal pra cá? Ah, tá, é porque tava configurado aqui, ó, que tinha barras de metal aqui, ó. Chapas de aço, desculpa. As chapas de metal, né, estavam configuradas aqui, mas não tem problema não. Já eu vou gastar isso aqui rapidão. Ó, terminou a pesquisa, agora eu tenho disponível painéis solares, né? A gente continua daqui no próximo episódio. Valeu! Falou! Watching it end.